Alô, Miami! Embarcando agora aqui em São Paulo. Tá Miami fazer o show dia 1º. Réveillon em Miami. Aliás, Réveillon mesmo é de 31, tá? 1º. A gente toca 1º. É de Camargo Roxo, estamos chegando. O avião tá lotado de brasileiros, que Miami tá cheio de brasileiros. O show vai ser maravilhoso, estamos chegando. Vai brindar, amor? Brindar a viagem? Esse é o meu? Uhum. Vamos brindar. Aqui, ó. A nossa chegada. Miami daqui a pouco. Beijo. Nos aguarde, estamos chegando. Cantar pra vocês. Beijos.